mulher, a R, a, assim, nós temos a escolha da Guilhermina, que é uma mulher fina, elegante. Uma mulher que ela passa aquela mulher independência, ela passa glamour, ela passa aquela mulher que sabe o que quer. Uma mulher que não deixa ninguém mandar nela. Ela que escolhe, ela que realiza os sonhos dela. Então a gente trouxe ela junto com o Torquato, que é fantástico, para representar a marca R. Nossa, quanta gente! Eu, quando sou chamada para fazer uma propaganda ou trabalhar com uma marca, eu não simplesmente aceito porque vou aceitar porque eu quero trabalhar. Eu tenho esse cuidado de pensar, sabe, analisar se é uma coisa que eu acredito, um produto que eu gosto, de qualidade. Eu acho muito legal quando tem mix, que é mais ou menos o que eu sou, assim, um mix de uma coisa meio eclética. Tem dias que eu gosto de estar mais chique, tem dias que eu gosto de estar... Eu brinco, né, que eu faço meio personagens, assim. Ah, hoje eu vou me vestir mais São Paulo. Né? Aí eu boto uma roupa mais São Paulo. Hoje eu vou me vestir mais relax, aí eu boto uma roupa mais relax. Eu adoro roupas confortáveis, mas eu hoje em dia gosto de roupas assim com uma qualidade boa, que tem um bom caimento, assim. Isso eu acho que é o mais importante. Participar assim, de nascimento de uma marca que traz uma mulher sofisticada, uma mulher contemporânea. E é muito interessante, né, ter um trabalho de uma marca diferente. A gente ter trabalhado com a Guilhermina foi um ponto altíssimo. Acho uma mulher que significa exatamente esse imaginário da mulher aérea. Então, estou muito feliz. Vida longa para essa marca. Espero participar dessa história toda. Acabamos um longo dia de trabalho. Adorei. Vou ter que roubar umas roupinhas. Eu adorei. Eu já tinha visto as roupas dela, mas gostei muito. Trabalhar com a Fernanda é sempre uma delícia. E
com todos vocês. Muito obrigada.